que nos pertence é o que nos liberta. Porque é o fruto dos nossos maiores esforços. É o que nos dá asas para empreender um voo pessoal e intransferível. É uma marca nossa, o nosso jeito de nos expressarmos, de nos afirmarmos. Algo que é nosso, possui uma vibração única, inconfundível, verdadeira. É o que nos abriga, o que nos dá o conforto necessário para a troca coletiva que a vida social condiciona. O instante onde reconhecemos e somos reconhecidos pelo outro. Quando limites são apresentados e respeitadas diferenças e posses. E assim, entre nossos pares, unindo o ser e o ter, contribuímos para a fantástica aventura humana rumo à construção da prosperidade e da felicidade. Oferecemos nossos talentos e vontades onde eles são mais necessários. Influenciamos e lutamos pelo destino que sonhamos e que cremos o melhor para todos. Buscamos criar e produzir aquilo que as pessoas precisam, aquilo que as pessoas desejam. E tão nossa é essa vontade que cada dia pessoas recomeçam essa jornada, dando continuidade à humanidade. O comovente espetáculo da vida que se recria e que perpetua os ensinamentos, as tradições e as heranças. E que precisa de carinho, de cuidados especiais, pois é muito frágil e preciosa. A liberdade de usar nossos direitos de propriedade foi conquistada com muito suor, com muito trabalho. Essa paisagem chamada civilização é uma dádiva. O presente que nós criamos e que precisamos lutar para garantir sua existência. E fazemos isso com a nossa dedicação, o nosso empenho, o nosso trabalho, a nossa criatividade e a nossa capacidade de inovação. Utilizar o nosso talento humano em seu potencial máximo torna sagrada a conquista. E isso é nossa propriedade. É o que nos faz orgulhosos da recompensa pelo empenho no desenvolvimento de uma vontade, de um dom. E que contém a gana de vencermos unidos em respeito aos que aqui chegaram e venceram antes de nós. Pois a história da ação humana é isso, um contínuo de esforços, de desejos e de projeções para melhorar a vida das pessoas. A máquina do mundo em pleno funcionamento. O espetáculo das grandes conquistas, das constantes gerações. Respeitar a propriedade alheia é respeitar as diferenças. É valorizar os méritos de cada um. Isto é a verdadeira coexistência entre povos e nações, que cria um mundo mais justo e melhor. E faz com que as pessoas estejam destinadas a serem as protagonistas de uma nova e intransferível história. Mas com a responsabilidade de serem herdeiras das gerações anteriores e de suas conquistas, respeitando todas as propriedades. Pois o que é nosso, o que nos pertence, nos liberta e nos garante a construção perene de um destino. Destino onde a liberdade de construir a nossa própria história é nossa principal propriedade e dela não podemos abrir mão. Instituto de Estudos Empresariais. Liberdade de ter e propriedade de ser. Certeza de uma sociedade livre que respeita todas as propriedades.